Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, sejam bem-vindos ao canal LuBR Game, um canal exclusivo para game, exclusivo para amante de games. E para você que está assistindo o vídeo do canal, não conhece o canal ainda, é só embaixo aí, ó, no logotipo do canal, tá escrito aí, ó, LuBR Game, logotipo, clicar ali, você vai ser direcionado para o canal. Chegando lá no canal, tem a aba vídeo. Clicando na aba vídeo, vocês vão ver todos os gameplays, jogos que eu postei até o momento. Mas como tem muitos jogos e vocês estiverem perdidos e não estão encontrando consoles ou jogos que interessa a vocês, do lado da aba vídeo tem a aba playlist. Clicando ali, aí sim tá tudo catalogado, separado direitinho. Com certeza, para você que é amante de videogame, vai achar um jogo, um console que lhe agrade ali. Feito um tour pelo canal, gostou? Acho que o canal tem potencial e que mereça a inscrição de vocês. Por favor, se inscrevam no canal, que serão muito bem vistos e muito bem recebidos. Hoje estou trazendo para vocês Aladdin, jogando no Mega Drive. E vamos lá, sem muita enrolação. Lembrando que, se vocês quiserem, eu tenho esse jogo também no Super Nintendo. Existe uma diferença um pouquinho pequena do Super Nintendo para o Mega Drive, tá? Pequena coisa. Os meus gameplays são curtinhos e são gameplays que eu jogo direto sem corte. Eu não faço corte nos meus gameplays. Então, vai ter gameplay que eu vou jogar extremamente bem e vai ter gameplay que eu vou passar vergonha alheia. Tá? Mas o objetivo do canal, quando eu criei o canal, é mostrar os jogos e consoles que eu tenho compartilhando com vocês. Então, vamos lá, sem muita enrolação. Eu sou apaixonado pelos jogos do. Da, jogos não, pelos desenhos da Disney. Assisti Aladdin diversas vezes. Assisti Rei Leão, nem se fala. Tô doido por esse Rei Leão que vai sair com computação gráfica diferenciada. Então. Eu gosto mesmo. Posso dizer que eu assisti. Posso dizer não, eu assisti todos os desenhos da Disney, principalmente os mais antigos. Pessoas que fazem speedrun de do Aladdin. Lembrando, gente, que eu sou um jogador de videogame, um amante de videogame. Eu não sou um gamer hardcore. Também não me considero casual, não. Um amante de game. Ah, pegou. Pegar esses diamantes aqui. Errei aqui, ó. A música é fantástica. Eu sempre me marco toda com essas mulheres aqui, velho. Ele só vai pegar aquela maçã. Ai caramba, ele tá me acertando, eu não tô acertando, não. Acertei. Ah,
Então, o objetivo do meu canal é mostrar os jogos que eu tenho compartilhando com vocês, independente de eu ir bem ou ruim. Ele se esconde pela manhã. Ah, tô sem vida nenhuma, cara. Papela não. Aí é complicado, né? Mas esse jogo é extremamente divertido, tá, gente? Vale a pena. Acho que eu perdi uma oportunidade de ouro aqui, gente. Que sacanagem. Vou ter pegado o macaquinho depois descido aqui. Ah, mas acho que eu posso ainda. Ah, não. Deixa eu tentar aqui. Quase, peguei. Pessoas que fazem speedrun isso aqui, cara. Ah, você pode comprar coisas. O que eu posso comprar? Ah, tá. Então, gente, nível completo. Espero que tenham gostado. Tá mostrado. Se vocês quiserem do Super Nintendo, eu posso fazer um do Super Nintendo. Tá aí. Aqui estão as redes sociais do canal, tá? Me segue lá no Twitter, porque o Twitter fica mais fácil a gente bater um papo. Lembrando que o canal também tem live, tá? Segunda, quarta e sexta são live no YouTube. Elas começam entre as 19 horas e as 20h30. Não começa nem antes nem depois, é nesse período. E na terça, quinta, sexta e sábado já são lives mais curtinhas no Mixer, no Facebook, no Twitch TV e no Twitter. Então me segue lá. No caso do Facebook e no Twitter, eu coloco sempre os jogos, os gameplays que eu postei.
Então vão estar sempre lá. E mais algumas informações. E se quiser bater um bate-papo lá também, está aberto. Então, gente, fico com Deus. Espero que tenha gostado e fui.